Após 6 meses de intensos trabalhos, esta Comissão Parlamentar de Inquérito da Pandemia colheu elementos de prova que demonstram sobejamente que o governo federal foi omisso e optou por agir de forma não técnica e decidiosa no enfrentamento da pandemia do novo coronavírus, expondo deliberadamente a população a risco concreto de infecção em massa. Comprovaram-se a existência de um gabinete paralelo, a intenção de imunizar a população por meio da contaminação natural, a priorização de um tratamento precoce sem amparo científico de eficácia, o desestímulo ao uso de medidas não farmacológicas. Paralelamente, houve deliberado atraso na aquisição de imunizantes, em evidente descaso com a vida das pessoas. Com esse comportamento, o governo federal, que tinha o dever legal de agir, assentiu à morte de brasileiros e de brasileiras. Identificou-se que o gabinete paralelo era composto por médicos, políticos e empresários. O grupo que não tinha investidura formal em cargos públicos prestava orientações ao excelentíssimo senhor presidente da República sobre o modo como a pandemia da Covid-19 deveria ser enfrentada e participava de decisões sobre políticas públicas, sem que fossem observadas as orientações técnicas do Ministério da Saúde. O fato de não integrarmos os quadros da administração pública, além de atrapalhar o planejamento e a execução dos trabalhos de combate à Covid-19, servia para ocultá-los e dificultava sua responsabilização pelos atos praticados. A CPI também pôde concluir que um dos principais objetivos do gabinete paralelo era o aconselhamento do presidente da República para que fosse atingida a imunidade de rebanho pela contaminação natural no Brasil. Essa estratégia levou o presidente Jair Bolsonaro, por um lado, a resistir obstinadamente à implementação de medidas não farmacológicas, tais como o uso de máscara e o distanciamento social, e, sobretudo, a não conferir celeridade na compra de imunizantes, mas em sentido oposto, a dar ênfase à cura via medicamentos por meio do chamado tratamento precoce.